Acho que até já bati, mas sinceramente deixa eu lembrar. Foi na Matrix, é sem esperança. E hoje nem o conselho tutelar vai evitar de eu espantar essa criança. Calma com calma, que eu vou bater nesse cara. Sabe que cê se fudeu. Lá na Matrix eu tirei o otário, falou que bateu, então cê se esqueceu. Vem, que eu tô batendo em você. Cê tá ligado agora que nós pro amor. Aí ele já se prepara que do Tocantins eu trouxe meu calor. Sem desculpa, isso aqui é dupla. Por isso que eu digo que tá difícil. Você bateu, mas não abateu. Então deixa comigo que eu acabo o serviço. Ei, fica muito melhor. Por isso que eu digo que eu tô no instrumental, abalando o teu metal e mostrando que flow e a punch chega a ser letal. Ei, vai acabar esse serviço. Cê tá ligado que essa é a cultura. Por isso mesmo que eu sigo rimando. Aí, parceiro, é só sepultura. Ele fala que acaba o serviço. Cala sua boca, é sua sepultura. Ele começou e não terminou. Parece até uma obra de prefeitura. Obra de prefeitura. E com todo respeito, igual esteve de prefeitura. Sua cara tá esburacada do mesmo jeito. Como é que cê me bateu se eu te bati na dupla e mantive o sustento? E no terceiro ele disse, Sofia vai por mim. O yoga é foda e sozinho não aguento. Ah, demorou. 3, 2, 1. Peraí, que eu vou batendo nesse cara. Sabe que eu tenho BRAP, ele tá falando da Sofia. Mas tem uma coisa que agora eu vou te dizer. Você falou até da Sofia, mas você tá ligado, eu vou te dizer. Ela falou, deixa que eu bato no yoga, porque o yoga é pouco pra você. Pouco pra você, por isso que eu digo que aprendi. Esse tipo de MC tem que ler, porque eu tô pronto pra arrancar a raiz. Você falou obra de prefeitura, vou mostrar pra você que é infeliz. O primeiro cearense a ganhar o nacional. Essa obra foi a mais perfeita que eu já fiz. Realmente primeiro cearense, e eu vou ser o primeiro lá do continente. Mas você sabe como é que funciona, agora parça é a gente da gente. Ele fala que é conselho tutelar, agora eu mando se fuder. Só o conselho tutelar me dá fundo pra eu de não matar você. Barulho pra esse round! Aê, família, por aí de quem começou, muito barulho para quem gostou das rimas de Young e Michelle. Diferentemente, barulho quem gostou das rimas de Gusto e Felipe. Young e Michelle, 1-0, mas nada está perdido, irmãos. Porque tudo que vai. Então levanta sua mão, levanta sua mão, levanta sua mão, levanta sua mão. Vou soltar, vamos lá, rápido. Cultura quase é assim, ó. Cadê o salgadinho? Ó, o Fofura é 4 conto, compra pra fortalecer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? O cristal é R$2, mais barato pra você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Primeiro, mata ele, cara! Mata ele, cara! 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 O cristal é R$2, sou gente da gente. Mas sabe que agora eu mato esse prepotente. Por isso mesmo que cê vai levar o pau. Eu rimando, é uma fofura, só que mortal. Uma fofura mortal, cê tá brincando. Eu era fofo, rimando em Bochã, que eu tinha 15 anos. Cê quer ser campeão nacional, eu boto com fé. Mas é que cê quer ser o que ele já é. Peraí, que eu não entendi, agora eu prossigo. E o que você quer ser, babobo do seu amigo? Aê, tá ligado em seu escroto. Nunca chegou lá no nacional e quer gozar com o pau dos outros. Mas você nunca notou. Esse cara não tem flow. O nacional yoga tu atacou. Então responde, geral, quando tu chegou?
chegou, cala a boca aí, meu amigo. Por isso, né, meu mano, que esse é um precipício. Você foi 4 vezes, mas quem é idiota? Ele foi 4 vezes, Red Pink de derrota! Mas eu perdi no final. Eu sei que não é o título, mas eu sigo normal. Você foi por esse ou não? Já deu pra entender, irrelevante. Eu vi Douglas Sim, mas eu não vi você! É! Eu também vi Douglas Sim, mas você tá ligado que agora eu causo fim. Quando você chegou, você vai ficar pra trás. Aqui tem 2 estadual. Tá bom, você quer mais? Quero! O meu amigo, você tem 2, eu tenho 3. Falta 1, empata comigo! Mas já que você quer ser campeão nacional, dá o teu pra ele pra ser igual a igual! Tá faltando 1, mas sou sujeito homem. Um dia eu vou ganhar, então assina meu nome. Porque cê tá ligado, aqui eu faço free. Não conhece, mas todo mundo conhece é o Felipe! Aí família, por aí de quem começou, que no caso foi Felipe. Vamos lá. Aí, vamos lá. Barulho que gostou das rimas de Yogi e Michales. Barulho que gostou das rimas de Gusto e Felipe. Aê família, licença pra chegar, tá ligado? Família, eu e meu irmão Gusta, tá ligado? Nós veio diretamente do Tocantins. Não foi fácil, mano, porque tipo, é 3 dias de busão. Nós tá rimando no vagão. Tamo tendo que fazer vaquinha digital pra poder se sustentar. Eu tô com o objetivo de ser reconhecido. Por isso que eu vim pra cá, tá ligado? Então pra vocês poderem acompanhar meu trampo e o trampo do meu mano Gusta, eu me chamo MC Filipim. Meu Instagram é @mc.filipim_. Ele é o Gusta, @gusta_zz. E dou muita satisfação, obrigado por terem recebido.